Sejam bem-vindos a mais um NBS Vida de Músico, programa nosso da Novo White Shelter, que a gente vai trazer aqui sempre convidados para a gente falar sobre a vida de músicos, né? É, antes de começar, quero falar para vocês acessarem a nossa campanha de financiamento coletivo para lançar nosso primeiro disco Unlock, o link está aí na descrição e na bio do Instagram, beleza? Estamos aqui eu, Gustavo Lacerda. Tiago Canassi e nosso convidado ilustre, Ricardo Micheletti. Fala aí, galera. E aí? E aí. <laughs> boa noite, boa noite, Gustavo, boa noite, Ricardo. Boa noite, bons, pessoal. Né? Boa noite. Beleza. Ricardo, fala um pouquinho aí de você, sua experiência musical, como é que é essa, essa sua trajetória aí, o que, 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 que você toca, você faz aí da vida de músico? Ó, oh, cara. Tudo começou com os dinossauros, né, velho? <laughs> eu tô brincando. É, cara, é, eu comecei na música acho que muito bem criancinha, né? Com influência do, do meu avô, meu pai também, né? Me dava sempre aqueles instrumentos de, de brincadeira que tinha na época. E a paixão despertou muito cedo, né, aquela vontade de Comecei a ver que eu conseguia tirar trechos de músicas e aí, a coisa ah, que bonitinho ele tem um ouvido legal e tal né os aquele incentivo da família e tal e nunca, nunca mais parei né, daí fui para o teclado me aventurei bastante num, num tecladinho que eu tinha Um tecladinho Cássio aí ganhei um teclado maior aí meu avô me deu um, um violãozinho verde que eu tenho até hoje cara todo esculhambado mas era de estimação, a turma toda conhece esse violãozinho, você já deve ter visto ele algumas vezes. <laughs> é... E nessa época tinha mais colegas né que também estavam nessa onda de aprender a tocar violão na escola, né? Nosso... Nós três estudamos no lendário Frei Orlando. Né? aquilo é. lá. A gente até brincou, né, O Gustavo, que o Frei Orlando é o... é o nosso clube da esquina, né, cara? Isso. Porque saiu Eu... muito, muito músico dali, né? Muito, muito músico, uma galera incrível. Exato. Também. E aí, com a turma, né, cara, de, de escola, aquela na época a gente não tinha, não tinha tanta opção né, de diversão como tem hoje, então a diversão era ir um para casa do outro, sentar no passeio, ficar tirando música, ouvindo um, um álbum exaustivamente, um na casa do outro, comentando cada detalhe, dissecando aquilo ali. E aí, isso tudo foi contribuindo para minha musicalidade, para eu reparar nos detalhes, né, cara. A falta de opção ela, ela nos dá essa oportunidade, né? Você uhum. tem tipo, eu tinha ali, né, cara, pouca grana, então tinha três álbuns ali. Eu escutava aquilo ali até arranhar, né, cara, e conhecer cada detalhe eram da... esses álbuns aí. É, ah, cara. Eu curtia muito Guns na época, Guns N' Roses. É... Tinha um do Metallica, Nirvana, né, cara todo mundo teve sua fase de empolgar é. com Nirvana também é... acho Caramba, que era bem aí cara é, é tinha, tinha boas influências <laughs> e aí eu cada, cada, cada vez que eu escutava um álbum eu reparava no instrumento isso aí acho que foi fui treinando o ouvido né é, e o que me ajudou até hoje porque eu não, não cheguei a estudar música não sei cheguei não tem estudo é, nunca me dediquei né a estudar a teoria a realmente é, de secar coisa da forma que deve ser feita né eu sempre fui muito malandro nessa nessa matéria então sempre dependi muito do ouvido é bom por um lado e ruim por outro né mas e cara inúmeras bandas o Gustavo participou de algumas não tive o prazer de e chegar a ter uma banda com o Thiago, né? Quem sabe um dia ainda teremos, é. né, Thiago? Ainda dá tempo. É. Ainda dá tempo, ainda. <laughs> dá. Eu mas... só interrompendo uma coisa que eu não posso deixar de falar: eu não sei se o Thiago já estava lá na escola, ou... mas a, a banda, prime... eu não sei se era a primeira banda de vocês, mas foi uma das primeiras bandas, ou se foi a primeira banda que eu vi tocar ao vivo, foi a banda sua banda, a Acrópole. Eu era moleque, eu nem tocava, e eu vi vocês tocando. E eu pirei, então assim, <laughs> eu toco porque, né, tipo assim, eu tive é, ali, né, claro que teve, tem a referência dos caras gigantes, né, as bandas, já falei isso em vídeos e tal, mas as pessoas que estavam ali no dia a dia, que me influenciaram a tocar, é aquela galera, você, Gui Helder, né, é, da banda lá, Acrópole, né, que era a primeira era a Acrópole, é. Isso é sensacional, hum. velho. Sou um é... palquinho lá da quadra, não foi? Vocês já um tocou lá, cara. Quadra, em cima? A gente tocou sim. algumas vezes lá no colégio, umas, sim, sim. umas duas ou três vezes lá no é, colégio. Eu vi diversos shows. Já teve um que foi Não foi na escola, teve um que foi em outro <laughs> lugar, que eu nem sei onde era, velho. Cara, e... A, gente a, gente tocou, a gente tocou no, no pátio de uma igreja, cara. E. Era uma festa aqui, ia ter uma festa à fantasia. Foi legal pra caramba, foi divertido pra caramba. Só que. Foda que a gente ficou tocando Black Sabbath no pátio da igreja, né, cara? <laughs> foi muito legal, mas maravilhoso. A festa foi muito bacana, cara. Foi nossa, sensacional, sensacional. Muito, é. muita diversão. E assim, não é, pegando o gancho aí, é, há uns, a, a, nessa época aí, né? De, de, que começou, vocês começaram com banda. Eu comecei com, a ter banda também em 2003. 2003 minha segunda banda foi com o Gustavo, na verdade. Uhum. E show era isso, né? Era Halloween no pátio da escola. Isso. Era a igreja que fazia lá, tinha agora essa época de junho, né? É. Barraquinha de igreja. É, é, é. Os caras pegavam e chamava a banda de moleque do bairro. Não sei qual toca <laughs> é a dia E na outra. Né, é. Puta, era o muito palco é. Era a carroceria do caminhão. É. <laughs> é, Legal véio, demais. Muito... Tocava esse show mesmo. A gente tocou. Nosso pagamento era que a gente ia ter o buffet liberado. É... Chegou lá, cara, eu fui pedir pro cara, o cara foi lá na lanchonete me pagou uma coxinha, um refrigerante puto ainda, cara, que eu tava de pagar. Você é é, né? paga, pede uma coisa que Aquele é seu molecada. direito, você vai pedir e o cara quase te bate, né? Fala, Não, é. moleque, ó lá. Mas aquela molecada enchendo o saco dele, o cara já tava puto, mas era, era muito divertido. Mas é, desculpa, eu acabei devagando aqui um pouco, mas voltando aí, cara, eu. E depois fui pro violão. E. Como todo mundo, né, cara, começa a tocar um violão nessa época aí. É, admirando né, as bandas de rock. Na época tinha muita influência da MTV. E a gente via aqueles uhum. caras tocando e sonhava, né? Em ser um. Ter uma banda, tal, que fizesse shows, né, cara? Aquela exposição, né? Era, um... era muito legal. E aí. Ninguém queria cantar, né, cara, nem todo mundo tímido pra caramba, e, sei lá, já que eu não, já que eu não sou guitarrista, não sou instrumentista, não estudo nada, deixa eu tentar cantar isso aí. E aí enrolava no inglês, cara, aquele inglês mais inventado do que tudo, né, cara, e beleza, né, ninguém, aquela coisa, ninguém falava, você canta pra caramba, não, velho, você é o único que tem coragem de cantar, então vai lá. Não precisa ser bom, é só ter coragem é, E aí foi, cara, dei a cara a tapa é, E fui ganhando um pouquinho de experiência né, na, como, como vocalista, melhorando um pouquinho aqui e ali Sempre na, na raça, né, cara, sem, sem muito estudo é, Experiência de várias e várias bandas Com pessoas mais profissionais, menos profissionais isso aí foi muito bacana, né, cara? Me renderam muitas histórias legais. E finalmente se esmeei de... de compor, né, cara? Na época ainda de das bandas de metal que eu tive, comecei a compor, fiz algumas músicas com a lendária Cycle of Ages, que o Gustavo também participou, inclusive Nossa, estamos... estamos estamos regravando agora músicas muito boas, né, cara? Até hoje a gente escuta, ainda tem orgulho. É, é, nessa um época, o projeto é fantástico Eu comecei a compor em uma banda antes Mas nessa aí que eu realmente firmei o pé na composição Mas nesse estilo bem, bem metal Nessa época eu enxergava a música com um olhar um pouco diferente né, A forma de compor E aí, quando acabou a banda Fiquei meio à deriva E por influência do Glauco Nosso grande amigo, também comum, também do colégio é, Um belo dia ele foi à minha casa com uma composição totalmente fora da caixa, né, cara, totalmente fora do mundo do, do metal, uma composição muito mais puxada para o MPB, uma coisa mais alternativa que até hoje eu não, eu não consigo classificar nem as músicas dele nem as minhas nesse estilo, uma mistureba. E ele foi, cara, me mostrou aquilo e aquilo me deixou é, explodiu minha cabeça, né? Foi caramba, que legal, dá para compor alguma coisa. Nesse estilo. Eu lembro que no mesmo dia eu fui para casa com essa missão: porra, eu, tenho, eu quero compor uma música nesse, nesse estilo também. E aí, alguns dias depois, eu voltei na casa dele com a, com a minha primeira composição também nesse estilo. E aí a gente começou a. Na época a gente participava de um coral, cara, eu lembro. Um coral, a gente já tinha se formado, né? Já estava na faculdade, mas estava rolando um coral lá no Frei Orlando, gratuito. E a gente foi participar lá, vamos ver qual é. Para não ficar longe da música, né? Nessa época a gente estava sem banda. E foi legal que a gente pegou muita muita noção, né, de, de intervalos de voz e, e aí a gente começou a colocar isso nas nossas composições. Eu quando fazia segundas vozes da, das músicas dele e ele das minhas, mas sempre tentando fazer umas coisas diferentes, né, para não ficar aí no sertanejão, né, aquele coeto <laughs> de terço, o tempo todo. A gente sempre é. tentava inovar. E já que assim era só dois violões e duas vozes, a gente tentava caprichar bastante na voz para ficar rica a música. E Aí, cara, minha rotina passou a ser isso, composição nesse estilo mais, posso dizer mais puxado pro MPB. E desde então não tenho feito muita coisa no campo do, do rock, alguma contribuição ou outra, né, banda de amigos, mas não tenho me dedicado muito a isso. estou começando, tô voltando agora, né, com, já que a Cycle tá tá regravando, né? E então tô flertando de novo com esse estilo. Mas é isso, cara, Posso? É sensacional. Eu acho que eu, eu me intitulo me um compositor, cara, hoje em dia. Não, e é um grande compositor, e eu, o que eu achei legal, eu não sabia dessa dessa influência do Glauco, né, Você chegado e, e te mostrado uma música que te colocou num caminho novo, né, eu acho eu acho sensacional, como que, igual eu falei que vocês me influenciaram, né, aquela turma toda, e posteriormente a gente tocou junto, né, essa influência de, de, que às vezes vem não só de, de bandas grandes, de músicos grandes, né, do amigo ali que, que vai influenciando a gente, mostrando caminhos, eu acho que é, é são influências que às vezes a gente não percebe, né, velho? Tá ali o tempo todo, assim, né, mostrando uma coisa, trocando ideia. que a gente faz isso né, pra caramba, assim, pelo WhatsApp, Sim. mandando música, faz uma guitarra aí, aí passa seis meses. E aí fez nós que foi mal <laughs> é, você tá me devendo uma cara tô te devendo agora tá registrado tô ferrado é cara isso a música é uma comunhão né cara é uma, é uma conversa e o processo de composição quando ele é feito com... com mais pessoas cara é uma experiência muito legal muito bacana claro que você fazer sozinho também tem o seu valor né uma uma forma de, de expressão também muito interessante. Mas ser, essa troca, é, ela é muito surpreendente. Ela é sempre muito surpreendente. Porque o cara que recebe o esqueleto da música, ele acaba sempre levando para um lugar que você não esperava. É. Uhum. E isso, porra, a música se revela para você de uma outra forma. E eu, eu acho isso muito bacana. É, e fiz isso demais com o Glauco. O Glauco é um cara... É, como é que eu posso escrever? Eu, eu falo que, ele, que o Glauco é... É o nosso John Lennon, cara, que ele. É. Ele não tem medo de experimentar, né, cara? Ele é um cara uhum. muito solto para compor. Ele, ele é, encaixa uma palavra ali, uma frase que nenhum de nós colocaria. E ele fala, ah, foda-se, cara, vai ficar assim, porque é assim que veio. E é legal pra caramba, né, cara? Porque ele é, gente... trilha caminhos bem e diferentes. Falando do Glauco, né? Que eu e o Thiago. Tocamos com ele lá muitos anos, né? Da The Bill, é. né? Ele, ele é o Glauco que a gente sempre cita, é o mesmo, né? <laughs> que todo vídeo a gente fala dele. A mesma, é mesa É, você falando figura dele. Cabalística. É, tem, a pra, mesma tem que mesma... chamar ele aí também para falar, né, tem. cara? Apesar de que. Eu acho que ele vai tem dar que umas le... duas resmungadas e não é, vai falar tem mais que mais. Levar a câmera lá, tem que ser presencial. É. <laughs> Mas ele é um cara assim, né? Eu acho ele um músico super completo, né? Porque você põe o cara com o violão na mão igual tem ele me mandou músicas que ele ele compôs o arranjo na, na, no violão melodias vocais letras né várias músicas ali da época da que a gente tem aí é a letra dele e o cara senta na bateria e faz coisas que tipo impressionantes também né então é, é o cara é muito completo né cara a criatividade dele é realmente impressionante assim é, fora também, o mais impressionante do, assim, pelo menos para mim também, né? Além, além das características que vocês já falaram, não também meio gago hoje. <laughs> é, uma vez a gente conversando, na época que ele tava tocando com a gente ainda, e o cara ele não erra, né, velho? É. Não sai do compasso e não erra. E aí eu ficava olhando aquilo e de vez em quando. Eu ficava incomodado comigo mesmo, que eu acabava me distraindo, né? Distraio fácil, até tocando mesmo, a gente tá lá tocando, e de repente eu viajo alguma coisa assim, errei a nota, passou, eu falo, nossa, tem que correr atrás ali. É uma coisa que eu tô meio trabalhando em mim, mas sempre ele sempre ali, né? Na constância dele. Aí um dia a gente conversando, a gente tinha ficado um período sem ensaiar, sem nada, não lembro por qual motivo, nem quando foi também. Aí falando, não, cara, eu. É até bom a gente ter voltado a ensaiar. Já tinha um tempo que eu tava sem, sem tocar, uma correria de trabalho e tudo. E aí, por ter o um ensaio, me obrigou a voltar a dar uma estudada nas músicas. Ele, ah, velho, eu nem sentei na bateria desde o último show, que já tinha ali acho que um, um mês e meio, dois. Só hoje no ensaio. E o cara levou tudo. Eu falei, puta que pariu, velho. Que... esses caras não existem, velho. O que, que acontece com esse cara, <laughs> É, eu, eu fico aqui, pego na guitarra todo dia para chegar no ensaio, o bom. O cara fala, ah, toquei daqui tem um mês que eu não sento na pelo amor de Deus. <laughs> é, Sim, mas, Cara, a gente tem o, o outro projeto que até hoje existe, assim, no em algum outro universo paralelo, né? Que é a água de pedra. Porque... Uhum. Tá aí, cara, o projeto existe ainda. Assim que acabar a pandemia, a gente vai acabar voltando a tocar, mas aquela coisa, ah, a gente vai. fica sem ensaiar, a gente é, é muita gambiarra, é muita vacaliação. <laughs> e a proposta é essa, cara, a proposta é essa exatamente. Mas você imagina, cara, eu sou o cara mais músico picareta, mais picareta que pode existir. O, o Julian também, cara, é, o cara pega, ele, ele tem um milhão de projetos, né, cara, que cara nunca tem tempo e tal. E aí a gente pega pra tocar, cara. E a gente começa, a gente sempre toca no interior, né, e tal, a ideia é de a gente se divertir, né? Não tem nenhum outro objetivo além desse. Mas aí toma um vinho, cara, você já, aí que você começa a achar que a música tá uma maravilha, cara, tá tudo legal. Quando você olha para a cara do Glauco, você vê aquela cara dele fala... "Nossa, cara, tá tudo errado". Porque ele fica puto, cara. Que a gente acelera a música e cai o um andamento. E ele lá focado, cara, porque Parece que ele começa até tremer, cara, de raiva, porque a coisa fica <laughs> desse jeito. Tudo certo, correto, é. no tempo, gravado, né, velho? É. Muito bom, é. muito bom. É. E aqui, ô oh, Ricardo, já puxando, a gente tá falando do Glauco e tal, vocês têm uma composição aí que. que. Que ela essa é a nossa composição bem especial aí, que saiu no, no Spotify lá, no seu disco lá, que você lançou, né? Conta dela aí. Ah, sim, cara. É... Foi uma homenagem que a gente fez ao, ao Bituca, né? E ao, ao Fernando Brante. É o Clube da Esquina, né? De forma geral. que É uma música que chama Para Brante e Nascimento. É... Pô, deixa eu contar brevemente aqui a história da música, cara. Você vai, vai me podando aí, cara. Porque não, história não falta. Se... Manda ver. <laughs> Se deixar. Essa, essa não, a gente não pode deixar de comentar, não. A música é maravilhosa. Eu vou deixar é o link do disco aí na, na descrição. É, vale a pena ouvir, porque é sensacional. Não, valeu, cara. Bom, começando aí, vou falar da composição, depois eu falo brevemente do, do disco. Isso. Mas igual eu te falei, cara, vai direcionando aí. É... A composição, eu já tenho essa parceria com o Glock há muitos anos, né, cara? Eu adoro compor com ele, é muito legal. E a gente descobriu também muita coisa na gravação, né, cara? Algumas experiências que eu compartilho com você, né, Gustavo? Sobre. Ah, faz um intervalo aqui na voz assim, assado. Nunca falo com você faz, né? Mas eu sempre falo com você: ó, fiz assim, talvez e funcionou, fica legal. Um dueto assim, assado, ou. É, tenta colocar isso aqui na gravação isso porque a gente sempre é, a gente sempre queria registrar nossas músicas e não tinha dinheiro né para gravar em estúdio então a gente sempre fazia gravações caseiras mesmo mas nisso aí cara é a melhor escola né para aprender é, quando você grava em casa pô, você tem tempo né cara você vai compondo ao mesmo tempo que você vai gravando a gente sei lá, acaba lapidando a música na hora de gravar, porque se uma coisa é você tocar, né? outra coisa é você gravar e escutar e ver que ali tem um buraco na música, tá, tá muito repetitivo e tal, e aí você aprende tanto em termos de composição como de gravação, né? mesmo na precariedade, até por é, causa da precariedade. Quando você está gravando, você ainda está compondo, né acho que foi com o Marcelo que eu estava conversando, a gente fez a sessão de fotos da banda, e a gente tava conversando sobre esse negócio de gravação, de, de arranjo, né? Às vezes você faz o um arranjo todo em casa, chega para gravar, muda tudo, né? Porque a composição acaba mesmo quando não dá para mexer mais nela, né? Já tá gravado, né? E, Até e na edição ainda na sai uma mixagem, outra versão depois, né? É, é, na edição ainda muda, na mixagem então é isso aí que você falou é fato, né? Gravar é, é uma, um aprendizado violentíssimo, independente se em estúdio ou no celular e tal. E é exato, é, cara. É, é um aprendizado muito grande. E e aí, cara, a gente foi gravando, fomos aprendendo juntos, né? Muita coisa a respeito disso, de da composição, de como preencher uma música, como enxergar a arquitetura da música, né? Na hora da gravação. E, enfim, a gente tem essa parceria há tantos anos. E um dia eu estava trabalhando, estava né? no escritório, e aquela loucura toda ali no olho do furacão, como sempre, muita coisa para fazer. E eu precisava fazer um determinado trabalho, que quando eu preciso concentrar mais, eu gosto de colocar música. E aí coloquei o fone lá, e fui escolher uma música no, no Spotify, e me apareceu a capa de um disco Tributo ao Fernando Brandt de 2019 e na capa tem uma foto dele em, em preto e branco ele é ainda jovem com um cabelo solto assim uma expressão assim de é, uma expressão de paz na, na, na foto uma foto bem interessante pelo menos me despertou isso na hora e contrastou porque era justamente o contrário do que eu estava vivendo naquele momento né cara sente aquela, aquela pressão de, de trabalho aquela ansiedade e aquilo me chamou a atenção e, igual o Tiago falou, cara, fiquei viajando na foto ali durante alguns segundos e me remeteu a uma, a uma imagem que eu, que eu guardo na cabeça há muito tempo. É, eu gosto muito de, de ir para o mato, né, cara, fazer trilha, cachoeira, essas coisas, eu adoro isso. E sempre me vinha uma imagem de estar numa, num lugar desses aí, tipo Diamantina, aquela imagem em preto e branco e aquela sensação quando você acaba de sair de uma cachoeira, é, eu não sei nem colocar em palavras isso, mas é uma, uma sensação que sempre, sempre me, me, vo, me voltava assim, essa imagem na cabeça, de uma pessoa saindo de uma cachoeira, aquela imagem em preto e branco, é aquela sensação de renovação, sabe? Que uhum. esses lugares têm, têm esse poder de, de dar para gente, né? É. E na hora me, me veio isso, cara, eu vi a foto e, e me veio essa, esse sentimento. Eu falei, opa, deixa eu tentar colocar em palavras isso daqui. E aí comecei a escrever. Não fiz o que eu tinha para fazer, o que eu tinha de fazer na hora. Comecei <laughs> a escrever. Variar, né? Exato. Porque a ideia vem, né, velho? Quando a ideia vem, já é. era, né? Se ah, você vacilar. não aproveitar, é. perde mesmo. Perde Nossa. mesmo. E essa aí veio com intensidade, né, cara? Aí é aquela que você sabe, não, peraí, deixa eu. E aí, comecei a escrever, escrever a letra sem pensar muito, vomitei no papel ali o que tava, as palavras que vinham. E até essa forma de escrever, na época eu estava lendo também o livro do Márcio Borges, Os Sonhos Não Envelhecem. Ele conta muitas histórias nesse sentido, né, cara eu estava bem influenciado por isso daí, e fui escrevendo até da forma como ele diz que escreve também, é, eu achei interessante. E quando eu acabei de escrever a última palavra, eu saí do escritório, fui lá para a rua, liguei para o Glauco, como o Glauco também estava é, lendo o livro também na época, nesse né, mesmo livro, a gente estava trocando muita ideia sobre isso, Aí eu e também o Glauco, é companheiro dessas aventuras aí de, de trilhas e tal, liguei para ele, falei, cara, acabei de escrever uma letra, expliquei para ele o que, que tinha me motivado a escrever e falei, essa aí é sua, coloca a música aí. E mais interessante é que no outro dia ele já me devolveu a música, cara. E quando eu escutei, é... Cara, quando eu escutei, eu foi filho da puta. <laughs> o cara conseguiu traduzir em, em acordes, né? Em harmonia, melodia, exatamente aquele sentimento. E então, aí... O pai da, da, da melodia e da, da harmonia, é ele Sim. é o pai da letra. Entendi. Eu sou o pai da letra, e depois, no, no processo de gravação, a gente acabou lapidando, né? Ah, vamos mudar isso aqui, colocamos mais um arranjo aqui, outra coisinha ali. Aí ficou aquele, aquele bate-volta, aquele bate né? E, a gente, e foi na época da pandemia, já foi no início da pandemia. Isso, gravou A gente, gravou, Sim, a gente foi gravar, na verdade, né? Ela, essa música estava pronta um pouquinho antes, mas ficou em stand-by. E aí, quando começou a pandemia, é que a gente foi gravar. E o Glock gravou o esqueleto, me mandou. Eu fiz um arranjo de piano, fiz algumas coisas ali, devolvi para ele. E a gente ficou nesse bate-volta, cara. Sim, Foi muito foi rápido, né? Mas foram várias idas e vindas. E ainda teve uma coisa interessante porque tinha uma determinada parte que eu estava implicado. Poxa, tá tá faltando alguma coisa aqui, né, até para completar o sentido né, da música. E aí falei com o Glauco, cara, e se a gente colocar uns barulhos aqui da cidade, justamente para ilustrar o que está se passando nessa. Né, é, a gente querer fugir disso daqui, procurar uma calma, esse desejo de, de encontrar paz, né, Que fala a letra. Ele falou, cara, legal pra caramba e tal, ele gostou da ideia, eu peguei o celular e fui andar na Viespress aqui, cara, gravando os sons da Viespress. Deixa perguntar, como é que você fez, porque ficou legal pra caramba, velho? Foi, foi isso, cara, eu fui gravando, é, desde eu coloquei o celular no bolso e comecei a gravar desde que eu saí de casa, desde que eu abri a porta, abri o portão do meu prédio, fui andando pela Viespress, escutando barulho de sirene, pessoas conversando, aquela confusão, né? Aquele da, da barulho é do portão, não é do carro, não? Eu achava que era um carro. Tem do carro também. Eu gravei ah, do, tem carro. do carro. Porque no final eu pensei, porra, cara, essa ideia aquela ideia de, porra, fiz um passeio de, de carro, né? começando uhum. a, Começa aquela parte, você entrando e fechando a porta do carro, uhum. e aí muda o clima da música. Aí já foi uma ideia posterior, mas Entendi. acho que foi até do Glauco essa ideia, se não me engano, de colocar o carro, né? O barulho do carro ligando. E aí fui andando, voltei e fiz a montagem. Encaixei ali no meio da música. Então, aí, cara, aí pronto. Aí o Glock já deu o joinha, falou, oh, cara, é isso que eu tava precisando. Então a música ficou com essa, essa história legal, né? Começa, dá o clima, quebra o clima, com essa, esse passeio na cidade, e volta de novo pra, pro que era. E foi muito gostoso de fazer, sabe, esse processo todo, né? Você vê o quanto aprendizado, né? Numa música só, né? Quanta troca, né? Numa música só. É muito legal. E aí, cara. É, essa música ainda tem um sonho, né? De que ela chegue no ouvido de todos os caras do Clube da Esquina. Conseguimos chegar, fazer ela chegar ao ouvido do Márcio Borges, ele deu um retorno muito bacana pra gente. O cara essa foi muito atencioso. É, ele, ele disse até que ficou emocionado com a música. Foi. A gente quase chorou, né? Com o retorno dele. É, muito Nossa legal. Nossa senhora, velho. E... Já é uma, uma conquista, né, cara? Poxa, grande. sensacional. A música foi feita para isso, né, cara? É, é, tem objetivo comercial com essa música. Então já, já alcançamos, já passamos o objetivo até. E o disco foi. É um apanhado dessas músicas que eu, que eu venho compondo aí ao longo do, dos anos, das gravações que eu tinha mesmo. Uma coisa bem caseira, cara. A proposta é ser caseira, a proposta é mostrar a música em natura, né? Como ela. É mesmo tem algum tem errinhos tem sons ambiente do, do ambiente tem dia que o violão tá melhor dia que o violão tá pior mas enfim cara a, a alma da música tá ali né? essa é a proposta desse alma a proposta dele não é aquela coisa perfeita do estúdio não não é, a proposta é mostrar o que eu faço né como eu faço como a, como a composição sai da forma mais natural possível e aí fiz o apanhado dessas músicas a, a parabrante nascimento é uma delas né que tá, que tá no álbum. E fiz essa montagem e chamei o álbum de criação. Tá lá no, no Spotify. Pra quem quiser conferir lá. Mas é isso, cara. Composições que, que... a alma que... mesmo. Sensacional. Quando você <laughs> me mandou, eu lembro que você me mandou e, e eu quis ouvir na hora, saca? Eu não... eu não enrolei muito, não. Eu lembro que eu acho que você me mandou, eu não podia ouvir na hora mesmo. Mas na, na primeira oportunidade que eu tive, assim, no um tempo livre, eu peguei para ouvir. É. Uhum. Aí. É. Chegou, ó. Te falou o que ia acontecer. Aí, ó. Muito bom, muito bom. Ela tem participação no álbum também, cara. Isso aí, tem que pôr. Muito bom. Aí, só um vai estar tá conversando aqui. Já vou sair, tá? É Sensacional Mas, Mas você tava dizendo aí Da, da sua primeira audição é, normal... Esse lance que você falou De ser, é, de não ter feito em estúdio E tal Criou uma estética pro disco Muito legal, sabe Porque você vê que Porque tipo assim, né velho o, Eu acho que o objetivo Quando você grava em estúdio Quando você grava Limpo, né? A galera que é o som limpo é, é, é ter uma sonoridade agradável, né? Que a pessoa escute e não tenha aquele ruído que incomoda, que do nada o volume perde, né? E volta, aquela bagunça, né? Eu imagino que o ideal de uma gravação é que você tenha uma gravação estável, você consiga ouvir tudo de forma agradável e, e, e isso você tem ali, sabe? E essa característica de não estar tá tudo muito maquiado, né? Porque quando o disco a gente põe lá é delay, reverb, aí você passa o equalizador lá para tirar umas frequências, você afina a voz, você bota uma maquiagem ali, né? Aí fica é. aquela aquela coisa assim, pronta para festa, né? <laughs> Mas o seu ficou ali tipo aquel, aquele som do dia a dia. Eu achei muito rústico o som e isso Pra mim, né, uma coisa pessoal, eu gostei pra caramba dessa estética, saca? E ela ficou no, no. Ela ficou, como é que eu posso falar? Constante em todas as músicas, né? Eu vejo isso como um ponto muito positivo, sabe? Do, do trabalho, porque eu acho que o objetivo era esse e alcançou, saca? E eu gostei de ouvir muito essa característica, me agradou muito, saca? Você vê que é uma coisa ali pura, sincera, saca? Uhum. É sensacional, vale a pena ouvir com fone justamente para ouvir que tem. Ah, um, nuances, tem, um, né? é, tem a, como é que eu posso falar? Tem aquelas frequênciaszinhas que, que acontecem na, na, na sala, quando você tá ali tocando violão, aquela sujeira, tá lá, isso é legal é. pra caramba. Tem, tem uma música, cara, que é engraçado, porque no meio dela tem um passarinho cantando, cara. Eu não percebi isso na hora, percebi isso depois que beleza, quando eu tava mano. ouvindo e ficou legal pra caramba, ficou até parecendo é. proposital o um negócio assim. Parece que você fez igual o Poma Carne, né? Foi pro, foi pro quintal lá do estúdio para poder <laughs> tocar, gravar Blackbird pra ter o canto dos pássaros. É, é cara é, a proposta foi essa mesmo, né? Até porque não, foi aquela coisa que acho que como tudo na minha vida foi feito do jeito que deu para fazer, saca. Da melhor maneira possível, mas do jeito que foi possível fazer. E aí, pensei, cara, se é o jeito que eu consegui fazer. É, são músicas que eu gosto, gosto das gravações, dessas versões. É, por que não, né, cara? Compartilhar isso. Eu já compartilho com os amigos mesmo. Por que não fazer um, um álbum? Até para facilitar para eu mesmo ouvir no Spotify, não, eu vi. né? É. Então, achei legal, cara. E, e esse feedback que você me deu, é, eu. É uma das, um dos maiores prazeres acho que meus como compositor. Não sei de vocês, até queria saber de vocês também, é, como que é para vocês. Mas para mim, assim, eu adoro ouvir o feedback de quem realmente gosta de música, saca? É, então, igual eu te falei, a gente já conversou várias vezes, eu sempre mando para as mesmas pessoas as minhas músicas. Eu até gostaria de ter, de conseguir compartilhar com mais gente, porque a música é uma mensagem, né? uma forma de expressão mais... É, nós vamos entrar no, no tema de crítica daqui a pouco, né? acho que é, muito... Esse é o tema. Esse é o tema <laughs> que a gente não entrou até agora. Não, mas eu acho que tá chegando bem, porque uhum. eu acho que é inevitável a gente chegar aqui e não falar de composição, que é uma coisa que a gente até conversou no último episódio com o Paulo, com o Paul Pentes, e tipo assim, é o que a gente falou lá, é... A gente pode juntar 20 músicos e a gente vai descobrir 20 formas de compor diferentes, 20 visões é. diferentes. Interessante. Né? E, e é muito legal, porque não tem como, sem a composição não tem música, então a gente tem que falar dela, né e é. você citou esse lance do mostrar, eu quero que o Thiago fale primeiro, porque eu falo pra caralho mas é. esse lance do mostrar aí é, é o é sensacional, para mim é, é onde a diversão acontece né? mas eu falei, só, Thiago eu te interrompi só, antes, Thiago, deixa eu só ah, finalizar é aqui o que eu tava dizendo ah, é, verdade. é essa experiência que o álbum me proporcionou que é, mandei né para essas pessoas que, que eu sempre mando que já tinham escutado as músicas isoladamente e escutaram em forma de, de álbum e eu tive umas, uns retornos bem interessantes tipo cara que legal a sequência que você escolheu é, para colocar as músicas deu um outro uma outra sensação né, né para escutar essas músicas nessa ordem que você escolheu é, tipo assim, ô pessoa, tá lá no Domingão, antes do almoço, me manda uma foto lá da TV que tá rolando o meu álbum no Spotify. Cara, tô escutando seu álbum aqui antes do almoço, aqui para dar um clima, legal demais. Outro colega meu também mandou uma foto lá do próprio Spotify dele, dizendo que a música que ele escuta na hora que ele quer, sei lá, não lembro as palavras, mas na hora que ele quer um momento mais de introspecção, aí mostrou uma música minha lá, saca? Pô, que interessante, né, cara? Que experiências legais, né? E é... o, o outro, a outra coisa que eu acho sensacional é quando a pessoa vem e fala, cara, essa música sua me remete a tal momento da minha vida, ou eu interpreto a sua música de tal e tal forma, né? Foi isso que você quis dizer? Não, hum, cara, não foi nada disso, exatamente. mas eu achei sensacional essa interpretação. É sempre, a interpretação é sempre melhor do que a ideia do compositor. <laughs> Exato, cara. É, legal demais, eu acho isso muito legal. É, eu queria saber até de vocês música, como é que é, é isso, legal. cara. Como é que é isso para vocês como compositores também. Vai lá, Thiago. Eu, bom cara, eu até pelos vídeos já dá para ver, né? Eu sou extremamente tímido. Para falar bobagem, quando não tá sendo assim, gravado nem nada é fácil. É fácil. <laughs> Mas eu sou muito tímido com relação à composição e tudo, tanto que na banda mesmo eu contribuo muito com com o instrumento, né? Se também se eu não conseguisse contribuir com o próprio instrumento, de Deus. Né? <laughs> Ia ficar só no mar. <laughs> Podia ficar em casa aqui cuidando dos gatos e pronto. <laughs> mas eu até já compus algumas vezes. Uma música que eu cheguei a fazer para para Rafa, para minha esposa. Eu demorei, cara, uns bastante tempo para mostrar para ela. E é, custei mostrar. A é também. grande, né? É, é... Custei mostrar também por, por timidez, por aquela coisa de você ficar na cabeça assim. É, temendo as críticas né o que que, que que podem falar ali que você vai pegar e vai ficar desanimado que você não vai saber lidar depois tocar para frente ali o projeto né é uma exposição é, muito grande né cara sim porque igual você, você bem falou ali né você vai a, a ideia vem você vai vomitando ali depois você vai organizando as, as, as ideias né De uma forma geral assim e mas você coloca seu coração ali né é seu sentimento ali no, no no que você tá querendo passar né e negócio falou é muita exposição então assim eu eu sou muito tímido Gustavo e eu a gente estava até compondo junto né uma, uma música umas semanas atrás é a gente fez uma letra que vai é... sair coisa boa ali. <laughs> Tem em um e... planos de, de de músicas de música grande de música o quê música eu grande que, eu ah. comecei eu comecei fazendo a letra fiz lá Dois versos, e falei, nota, tá maravilhoso. O Gustavo vai colocar mais alguma coisa ali, de repente vai crescer para três. A música tá tipo O um Senhor dos Anéis, sabe? 38 páginas. <laughs> <laughs> Saiu o pergaminho. <laughs> tá muito legal. Assim, Mas, então, então, assim, tem essa, essa questão da timidez pesa bastante é, para contribuir com essa forma da composição. É, da concepção desde o princípio ali da ideia até para expor mostrar né? até para companheiro, os companheiros de banda mesmo e tudo é, já com relação ao trabalho nosso quanto à a, a banda né eu fico muito reservado de mostrar é, para não não antecipar alguma coisa sabe é neuro da cabeça né mostra alguém vai copia e faz alguma coisa parecida e mais de uns tempos para cá tem meio que deixado para lá e até cheguei a mostrar alguns para alguns pra alguns colegas assim amigos né o o, o, o que a gente tá para lançar assim para ter um retorno e aí é, é assim cara é surpreendente também o retorno que as pessoas dão você vai pensar se assim, a pessoa vai falar ah como sou baixista tô mandando para um amigo ele vai prestar atenção mais no baixo ali vai falar alguma coisa dar algum pitaco que você fala assim que é só uma, uma, uma demo né e a gente teve muito feedback bacana, assim, principalmente da voz. O Gustavo ficou bem surpreso com alguns, com alguns que me passaram e eu passei para ele. É... Me compararam com o André Matos, eu quase chorei, velho. <laughs> <laughs> Obrigado, cara. Obrigado. O Tiago falou Olha, do Ozzy eu... também no sábado, não foi? Sim, sim. Mas, mas, tipo assim, eu falo André Matos porque, tipo... Ozzy, Ozzy, eu escutei a vida inteira e cantei bastante. Né? Agora eu nunca ousei cantar Angra, nunca ousei cantar xamã, né? mas estava ouvindo muito na época quando, quando eu estava compondo essas músicas do Unlock. Teve um momento que eu ouvi muito Reason. Eu adoro o uhum. Reason do Xamã, que ele diz que é um espetáculo. E de alguma forma que ele entrou na minha cabeça e realmente depois eu estava ouvindo algumas coisas. Tem realmente algumas coisas que lembra a técnica dele, né? É aquela coisa que vai por osmose, né, velho? Sem intenção, né? Osmose é. eu cantei muito a minha vida, né? Então faz, faz sentido, né? Mas André Matos é cabuloso. <laughs> e daí em contrapartida também, tem os elogios maravilhosos, assim, que você fica empolgado, incentivado é. a querer fazer mais, mostrar mais, e que o disco fique pronto logo, né? Pra é. você poder ouvir aquilo na íntegra. E tudo conspira pra não ficar, né, velho? É. <risos> <risos> tem umas coisas que. Tô só rindo é. mesmo. É. Mas, e aí também, em contrapartida, vem algumas críticas, assim, velho, que você escuta, você fala. Assim, você aceita, claro, é, é tudo válido mas algumas, vezes vem algumas críticas, assim, de, um, de, um, de umas partes técnicas, assim, que uma pessoa só percebeu e tem mais 30 ali, analisando também, ninguém viu, né, e aí você fica aquela coisa, você fala, velho, o que tá acontecendo? Mas e aí você chega... vai, aceitar também, você agradece, fala, não, valeu, vamos prestar atenção aqui e tudo, e aí, esse, esse tipo de coisa é uma das coisas que eu venho trabalhando, de, assim, de é coisa da pessoa, não levar pro pessoal, como dizem. Né? E aí você acaba conseguindo superar essa, essa minha timidez, falando por mim, né? De arriscar mais e ser igual você falou, igual o Glauco. Pegar e fazer negócio, ah, velho, foda-se, é aí sem meme. Experimentar, né? né? É. Sair das amarras, né? Sim. É, eu, eu acho que esse trem da crítica, né, cara? É, porque assim, você rala, né? Muito. Pra entregar alguma coisa né eu, eu tenho eu, o, o Ricardo perguntou né antes de eu comentar isso eu tenho um cara que é o kaká que é, é impressionante eu mando para ele antes de mandar para os meninos da banda porque a visão dele é muito diferente hum. a visão dele é de ouvinte o, o Tiago vai ouvir já pensando como que eu vou botar um baixo nisso aí o Marcelo já vai ouvir pensando quantos peda pedais duplos vão caber nesse tempo aqui. né? Então, tipo, é uma. Eu, eu procuro uma, uma visão de fora primeiro. assim. O unlock inteiro passou pelo Cacá, assim. Você é... <laughs> tem que até que chamar ele para conversar sobre isso. E, e assim, é legal porque quando você tem uma pessoa que sabe que escuta com atenção. Né, escuta igual eu imagino o Ricardo mesmo né, quando me manda você sabe que eu vou ouvir com com respeito com carinho né, e, e dar um feedback sincero né nem sempre vai ser bom mas a gente dá os, mas a gente ouviu ali né com, com a atenção que a música merece né. e várias vezes o, o Kaká falou ah, esse refrão pode ficar melhor esse aqui eu não gostei e aí eu aí eu avalio não mas isso aqui eu quero assim mesmo isso aqui não isso aqui eu vou mexer né inclusive tem uma música do disco chama Masks é, quando eu fiz ela tinha ela tava com seis minutos aí eu mandei para um amigo é, inclusive na época ele tava até meio que a gente tava até vendo se ele ia ficar na banda tal o Cecil acabou que não não rolou mas ele tava ali a gente tava ali flertando essa possibilidade Aí ele falou, velho, eu acho que tá doida a música, mas ela, eu, eu acho que ela tá grande e não tá fazendo sentido ela ficar grande. Reavalia isso. A música tinha seis minutos. E aí eu ouvi de novo falei: não, realmente, eu vou mexer, né? Porque fez sentido, tava meio repetitivo e tal. Comecei a mexer na música, velho. Abri no Pro Tools, comecei. Aí pensei: o que, que eu vou fazer nessa parte para reduzir? Aí eu comecei a tocar. Comecei a tocar no e se eu, ao invés de reduzir, se eu fazer um arranjo assim, aí eu comecei, velho, acabou a música 10 minutos <risos> <risos> e ficou assim, é a minha favorita do disco, tem os melhores riffs para mim e ela ficou grande, mas você me falou, eu lembro, você falou, velho, eu ouvi essa música e não cansei dela, uhum. nem parecia, né, que era uma música tão grande. Tá então, aquele negócio, né? A música rápido. ficou grande. Ela passa rápido, porque foi natural também, não foi uma coisa forçada. Eu tava tentando diminuir a música, né? Então, assim, né, falando de críticas, né? Tem crítica, olha só, né, velho? Uma crítica dessa me fez revisitar a música, né? Tentar melhorar ali e realmente, né, deu muito certo. Agora tem umas que. Talha o sangue, velho. Porque o cara fala, ah, eu vi aqui com o meu celular sem o fone, né? Tipo. E vai falar de mixagem, pô. Aí você me quebra. É esse, é, esse é um ponto muito importante, cara. É, eu acho que cabe a nós, né, como compositores. É, a gente tem que saber é, para quem mandar a música em cada fase, em cada etapa, né? É. E o uhum. que esperar também? Né, que tipo de comentário esperar? Porque não adianta, cara. A gente tentar mandar uma coisa que a gente ah, eu tô com uma ideia aqui ainda muito bruta de uma música, de fazer um esqueleto... É, tá, tá muito é, prematuro ainda. E você manda pra uma pessoa que não... Pra um não-músico, né? Pra um, uhum. uma pessoa que, que, que é só um... Mais leiga, assim. Mais mano. leiga, né? É um, é um ouvinte. Muito dificilmente aquela pessoa vai captar a sua ideia. Ela vai prestar e, atenção e não... vai entender é na, é... Né, que a música tá num processo ainda, que ela ainda tá crua, né? Exato. Ela não vai captar aquilo, não vai conseguir extrair isso daquilo que você tá mandando para ela, ela vai escutar poxa, mas a gravação tá ruim, seu violão tá ruim sua voz tá desafinada aqui é. ali, né cara é... então, aí você vai pegar aquilo de volta vai desanimar putz cara, que... tá ruim tal. aí você abandona o negócio abandona. Ao, passo, ao passo de que por exemplo, eu já te mandei várias vezes um esqueleto de alguma coisa que eu tô fazendo ainda que tá nos primórdios, nem para mim não tá claro ainda mas você quer um o retorno do cara, às vezes o cara até te dá uma ideia, um caminho para seguir naquela é. composição, né? Mas tem que tomar cuidado para quem manda, né? E o que, que a gente espera de volta para não. a gente não... não se frustrar. E... e também depois da música pronta. É... A gente faz uma música e a música, ela é, de certa forma, ela é endereçada. Você falou aí do... da música grande. Tem música grande que a gente não. não... nem percebe que ela é grande, é. né? Ela é muito rica, né? Tem muitas passagens. e te envolve de uma maneira que você não percebe. Outras músicas, é, elas têm esse objetivo de te provocar, né? Como se fosse, sei lá, ela fica vários minutos ali no, no, nas preliminares para depois ter aquele desfecho Isso. grandioso. Não é aquela música. É, essas geralmente não são para qualquer hora, né? Você tem que estar tá inspirado para ouvir, mas quando você ouve também é um prazer imenso. Mas são propostas diferentes se você Sim. manda uma música desse tipo pra uma pessoa que não é não tem paciência né, pra para ouvir ou às vezes ela vai escutar aquilo ali num momento que não não é aquele não aquela cabe, hora de escutar né? aquilo não cabe né O cara vai te falar porra, mas que música chata cara tá repetitivo pra caralho Sim, eu ouvi é, isso saca é. É, reduz isso aí tal então eu, eu acho que a culpa é muito nossa, saca, velho? É, das a culpa críticas. é nossa. A culpa 100%. é nossa. A gente tem que saber é. para quem a gente manda, em qual momento e o que, que a gente espera é. de retorno. Né? Porque se você manda pra pessoa já esperando retorno como, assim, parecido com que a concepção que você tem, né, cara? A culpa é, é nossa, né, cara? Então. É. Assim, é, não tô falando que eu consigo fazer isso, não, tá? Longe é um disso. Grande, eu grande fico desafio, muito né, frustrado velho? ainda, às vezes. É, mas é porque eu acho é cruel, né, velho? Entra de sola na cara da gente, né? É, igual às tem vezes... uma música que a gente mandou, eu mandei pro Thiago, ele mandou para algumas pessoas, aí a gente recebeu um feedback. Ah, essa música é muito repetitiva e tal, é boa, mas muito repetitiva, né? E eu lembro de falar pro Thiago, não é, realmente. E é repetitiva, de propósito. Então, tipo, né? Então tem uma coisa que a pessoa, é um às vezes, pra caso. ela entender. O motivo dela ser repetitiva, às vezes ela precisa ouvir essa música no contexto do disco, conhecer a Exato. letra. Entender... Ouvir mais vezes, né? É, ouvir mais vezes, entender por que, que ela ouvir mixada com os elementos que tem que destacar, né? Que, que fazem sentido com a repetição. Sim. Então aí é igual você falou, né? Às vezes a culpa é nossa, <risos> porque <risos> ali, ainda do jeito que ela tá, não tá entregando, né? Exato e às vezes até depois de pronta ainda corre esse risco ainda né cara é da pessoa é. ter uma visão completamente diferente isso isso também cara tem uma coisa que eu chamo de efeito Radiohead até tava conversando com você esses dias né que é as músicas do Radiohead pelo menos para mim dificilmente eu consigo digerir de, de primeira eu escuto o álbum uma primeira as vezes que eu peguei para ouvir né para conhecer eu escutei a primeira vez falei caramba mas que música esquisita hein, pelo <laughs> amor de Deus que coisa chata e aí insisti fui a segunda na segunda vez eu já estava cantando as músicas achando a música chata mas cantando eu falei, putz, o negócio estava me provocando de alguma maneira né lá para a terceira eu já estava achando a coisa absurdamente inovadora sensacional tipo assim abriu um o mapa na minha cabeça para uma forma diferente de composição e tal e tem músicas que são assim é, é, a gente não consegue captar aquilo de primeira né, mesmo nós que, que já já temos uma, uma grande estrada aí com a música tem umas que provocam a gente né que desafiam a gente a, a entender realmente aquilo ali então não dá para esperar se manda aquilo essa música para uma pessoa que utiliza a música só como plano de fundo né até foi um, um, um vídeo seu um outro vídeo Sim. seu né Gustavo é a pessoa que escuta a música só em segundo plano É né? uma outra forma de vivenciar a música então mas não adianta você mandar para essa pessoa uma música que exige que você se senta a bunda no sofá e, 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 e estuda aquilo ali realmente. É uma outra forma de, de vivenciar. E, e é difícil, né, cara, a gente encontrar pares nesse sentido. São poucas pessoas que, fanáticos como nós. É, é, então é, é doído, cara. A gente, a gente escuta uns feedbacks aí, e como o Thiago falou, a música é uma exposição muito grande, né? Quando você compõe é. realmente com o coração, né? Que a forma que é a forma mais legal de se compor, você tá se abrindo ali, né, na, na, naquilo ali, você tá colocando um momento ruim ou bom ou suas frustrações ou suas felicidades ali no na, na, na canção e cara a gente mostra aquilo ali com todo cuidado morrendo de medo do que a pessoa vai fazer com aquilo ali é, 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 é realmente é, é um processo complicado é difícil você ser totalmente imparcial ao receber se você... essas essas críticas você vem na cabeça que quando você tivesse Beber panda no colo, levar pra alguém a é pessoa baixava, <laughs> um joga. <laughs> é, <risos> tá é tipo isso. Exato, cara. é desse tipo mesmo. A sensação é essa, é uma coisa muito preciosa, né, cara? É. E... e eu fico imaginando, assim, igual você falou, cara, você demorou muito tempo pra poder mostrar uma música sua pra alguém. É, você tinha esse, esse, não sei, esse pé atrás, né? Aí eu imagino, receio, cara. Receio, né? Receio, cara. Imagina a primeira vez que você vai mostrar pra uma pessoa e a pessoa pega e caga na sua música. Fala, ah, que merda, lá ap aponta o dedo e ri, né? Ah! Cara, o <laughs> cara, eu cara, eu cara tô nunca lembrando. mais acompanhou, velho. O cara nunca eu mais acompanhou. tava lembrando né? esses dias: pega o violão, joga debaixo da cama e deixa é. lá. É, velho. É. Eu lembro quando. Vai trabalhar, quando né, vai. cara? Vai pegar a pastinha, colocar debaixo do braço e procurar outro emprego. É. Por... é. Cara, eu Acabou lembro quando eu tava no Freio Orlando ainda, eu fiz uma música. Foi a primeira música que eu compus. E eu acho que essa música eu não cheguei a tocar com ninguém, assim, saca? E eu nem lembro pra que que eu mostrei, mas eu só lembro... Lembram do Boris? Lógico lembro, que vocês lembram claro. do Boris. né? Lendário, Boris. E, tipo, eu não lembro o que, que que o resto da galera falou da música. Era um trem... Ah, uns riffs lá, Halloween pra caramba, com a letra ridícula. Eu lembro que eu que minha mãe fazia curso de inglês, me ajudou com as palavras lá, legal. Era, era um trem bem Gamma Ray, assim, saca? E eu lembro de mostrar pro Boris, e ele falou, não, velho, que legal, ficou legal, cara, isso para mim significou o mundo, né, tipo assim, a música não foi pra frente e tal, mas, pô, alguém achou legal, né, velho? Eu tinha o quê? 16 anos. Achei 50. que você falou o contrário, que o Boris era Não. bem sarcástico, né, cara? Ele, é. Pois é, exatamente. Não, ali era bullying o tempo todo, a galera. né? Nossa, caramba. Era é. bullying sim. Aquela época do colégio era pesada. Era pesada, cara. Era. Era e e isso marcou pra caramba, né, velho? Porque eu tava ali me esforçando, correndo atrás, querendo tocar igual vocês e tal. Querendo tocar igual o Gui e o Elder, que já destruíam na guitarra o Alexandre e tal, que eram minhas referências ali. E aí o Boris falou, não, que legal. Eu falei, porra, alguém achou legal, velho. <laughs> Tava lembrando, marca. lembrei disso essa semana e tal. E marca, né, cara? Então, tipo, dependendo do estado que você tá ali de, de evolução, né, na sua vida musical, um cara te dá uma crítica, te destrói, igual vocês falaram, de, de, de nunca mais pegar no violão, saca? Pegou alunos de guitarra e assim. de canto que falam coisas assim, de que tipo entrou no coral e falaram você não tá longe de cantar perto do que a gente está cantando, tá totalmente fora e a pessoa demorou 30 anos para voltar e criar coragem para fazer né a coisa é muito louco velho o efeito é. É pesado cara eu fico eu lembrei do acho que é uma palestra do David Grohl falando como seria tipo o Bob Dylan chegando num... hoje num The Voice desses aí num desses concursos só que a galera ia falar, cara, você não serve para cantar, você é fanho. Pode uhum. cara. Porra. É, Saca, é, ah, velho. É tipo falar assim, de... pega a Britney Spears, ou sei lá quem é que participa, quem era o jurado disso aí, falando que o cara não pode cantar porque ele é fanho. Saca, é desse jeito, não, assim. Falar né? de The Voice eu nem vou entrar nessa, porque senão eu vou falar para caralho aqui. Mas é essa questão da, é, da crítica, cara, é, ela, é, ela é muito perigosa, cara. muito perigosa mesmo. O e tem aquelas pessoas que são insensíveis para música, né? Uhum. E que só pelo fato de você compor, escrever uma coisa, é cara já vai fazer bullying com você, é, né? é. porque você é diferentão, né, cara? Pô, é o cara ali mariquinha tá escrevendo um poema e tal, você é um diferente assim, né? Acaba sendo e isso isso causa um estranhamento, né? Só pelo fato de você compor e e, assim é, é muito perigoso cara isso aí cara é muito muito perigoso eu, eu tenho essa trava até hoje depois de, de bastante tempo né, de, de para quem eu mando essas músicas minhas é um grupo bem bem seleto mesmo tem que ser tem que ser é. e às vezes até a gente mesmo se acaba se matando né a gente se critica tanto ali que você começa a se nesse se trava e não vai para frente você não começa a se comparar uhum. é, como que fulano compõe, como que é a composição hum. tal, não, não vou conseguir fazer nada nem, nem perto disso aqui. Aí você já, então, não, aí já fecha o caderno, vai vender voz. É, cara, é. e, é, <laughs> e, é, e é a composição também é insistência, né, o Thiago? É. A gente vê que é, às vezes a música demora, né, a gente demora para parir uhum. a música, se você não insistir, não vencer a barreira ali, você não termina ela e às vezes é uma música ótima. Mas exige, exige também insistência, né? Nem sempre ela vem de uma vez, né? É, não tem, né? nem sempre esse é, o, é o romance, né? Que muitas vezes pintam, né? O camarada sentou na mesa ali, acendeu uma vela e começou é, pegou, molhou, é, molhou, molhou a entregar, sonhou com a no, música. Molhou né, a é, pena gostava. ali na, no tinteiro e foi embora escrevendo. É, psicografou <laughs> ali, né, cara? É, tem histórias, né? De que Poma Carne sonhou, não sei qual música, qual delas, Larry B., não sei. E, e, e rola, mas eu vou te é. falar, velho. O que eu compus, eu compus muito na pandemia e, e foi tudo assim. Escrevi a letra na inspiração e a, na hora do instrumental peguei e falei: hoje eu vou fazer uma música. Uhum. E fiz. No dia seguinte, hoje eu vou fazer a segunda música. Hoje eu vou fazer a quarta. Hoje eu vou fazer a quinta. Chegou na quinta. É, a fonte secou, dei 15 dias Agora, <laughs> nessa semana, sai o resto E aí foi, eu fiz é. Desse jeito, velho é, é espremendo mesmo, saca? É, e... tem, tem muito de treino também eu Outra coisa que eu até te falei Várias vezes, Gustavo Eu, como espectador, eu percebo Na minha opinião A grande evolução que você teve como compositor é, para mim As músicas do, do Unlock Que você me mostrou elas têm soado para mim muito mais naturais, cara, muito mais é, harmônicas mesmo, assim, muito mais cativantes, saca? É como se a, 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 antes, né? A, as músicas se me mostrar, me mostrava, elas tinham, tinham algumas arestas, saca? Você tinha que percorrer alguns degraus para conseguir lapidar. É, é exatamente. Agora não. Agora a, a música mesmo. É, quando você me mostrou assim ainda ela, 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 ela mais bruta eu já senti nela uma que ela estava tá, tá bem mais fluida a composição tá mais fluida e a gente alcança isso realmente compondo e compondo e escutando estilos diferentes tem que tem que se aventurar mesmo tem que dar a cara a tapa né, para é. ter essa evolução e eu percebo Obrigado, isso velho. as a composições suas composições estão muito legais cara tão muito mais muito naturais saca e até a sua voz eu elogiei uhum. muito a sua voz nesse disco para mim, acho que agora você achou o, A forma de cantar Que se encaixa melhor com seu timbre Com o seu alcance é, tá, tá, tá soando, Isso também tá soando muito mais natural Seu alcance é muito alto, cara Mas tem aquela faixa, que fica, tem aquela faixa que fica legal Saca? Que se encaixa uhum. Bem encaixa, com o seu né? estilo, né? É, e, Obrigado e Que, que você, não você encontrou que isso, nossa, né? sai forçado, né? É. É. é natural, cara, aquela coisa que te... É engraçado porque tudo que você falou assim, eu agradeço, fico feliz demais de ouvir e me deixa ainda mais feliz de que é o disco que a gente vai lançar, né? Que a gente tinha opção, né? Tem outro aí no bolso. Mas é porque foi tudo natural, né? E tem uma coisa interessante, né, que eu te mandei antes de mandar o unlock, outras músicas que eu vinha fazendo já na pandemia que seria esse outro disco. E quando eu acabei ele, me deu a ideia de fazer outro, só que eu quis, eu quis fazer algo diferente assim, né? Eu fiquei uns 15 dias sem tocar guitarra de propósito e comprei um teclado, né? Tanto que Open Mindness, ela nasce no teclado, as três primeiras músicas do do disco, eu acho que nascem no teclado. Não sei se vai ser na ordem que eu tô falando aqui, mas as três primeiras que eu compus. Então, eu tentei compor de uma forma que eu nunca tinha feito, saca? É, e quando eu volto pra guitarra, né? Depois desses 15, 20 dias sem tocar, velho, eu virei outro guitarrista ali, né? Porque os vícios, né? Os padrões que a mão já tava viciada, que eu usei no outro disco, já não tava saindo mais do mesmo jeito. E foi a ideia era exatamente essa, né? Então eu acho que isso favoreceu a musicalidade sair na frente da técnica. Que legal. Sabe? Eu consegui favorecer a melodia, consegui favorecer a harmonia, do que ficar ali fazendo riff. Né? Esse que eu fiz antes tinha muito mais riff. Né? Gosto pra caramba, tem outra, outro DNA e tal. E tem uma conexão. Mas o Unlock ele tem uma simplicidade ali por trás daquela complexidade. Né? As músicas são complexas, mas simples. É isso, esse é o ponto, cara. Esse é o ponto. Você traduziu bem. Eu foi isso que eu senti também, cara. Uhum. Eu acho que você ficou mais focado na, na mensagem da música como um todo do que a, o riff que é o central e eu preciso encaixar depois desse riff tal parte. É. É, e como você focou na música como um todo, é, eu acho que até a questão da sua voz, você deu o que a música pedia. Uhum. Saca, velho. Ao invés de, de ficar muito é, ah, deixa eu ficar mais no agudo aqui, porque é mais rock and roll, no agudo com, com um, um, um drive, porque é o que rock and roll manda, é a bíblia do rock and roll, mande é por aí. É. É, mas não, cara, você entregou o que a música pedia, saca? isso Eu sou suspeito pra falar, cara, mas isso pra mim é o, é o maior é, ah, valor legal, que eu enxergo na eu música. Demais. Saca? E eu imagino que isso. O Thiago vai falar, não sei se ele vai concordar, mas eu imagino que essa forma, essa mudança, trouxe um pouco mais de liberdade, assim, pro, tanto para o Marcelo quanto o Thiago, né? Porque quando você traz riffs muito marcados, eu acho que trava um pouco os outros instrumentos, né? Porque eu não componho baixo, eu não, não se eu falei alguma música, Thiago, você me corrige aí, mas eu não lembro de virar mandar a música e falar velho, o baixo tem que ser assim. Todo, só mando. <laughs> Todas. Um Tablatura e tudo. Era ditador, é, né? Guitar <laughs> Pro. Mas eu Mentira. não sei se Tiago é, Thiago fala isso, se teve essa diferença assim, sabe, do de poder ter mais liberdade nos arranjos do baixo, saca? Sim, teve. É, é o que você falou, né? Acaba que quando você const... você, você... Compõe a música em cima do, do riff da guitarra, consequentemente todo mundo tem que seguir o riff ali, né? Não tem, você, você tem uma certa liberdade, mas é aquela liberdade vigiada, né? Você consegue colocar uma coisa ou outra ali e tal, é, mas é, é, prioritariamente você tem que seguir o riff. Agora, as, as composições desse disco, eu achei ficaram bem bem livres assim para criar e tudo e de sentar escutar analisar de pensar é, na época eu tava até a gente tava vendo aquele Gambito da Rainha uhum. que ela a série do Netflix Arsenal. e aí teve um dia que eu dei uma travada numa música não lembro qual que foi não lembro qual foi e eu dei uma travada nela ah foi Fia, eu dei uma travada em como fazer uma parte, uma parte no baixo. E parei, aquela coisa que não tá saindo, não adianta se forçar, que não vai dar nada, né? Você vai ficar com, com raiva e não vai resolver o problema. Aí a gente foi, parei, Rafi, hoje a gente foi ver um episódio e tal, e depois fui dormir. Eu deitei, fiquei tipo a menina do, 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 do seriado. Comecei, eu fiquei, fiquei, com a música, eu fiquei com a música na cabeça e fiquei pensando. Eu falei, cara, se eu fizer tal, tal, tal nota nessa região aqui, eu acho que vai dar certo. Amanhã eu vou tentar. Eu Já tava deitado, né, velho? trabalhar no outro dia cedo. Aí cheguei no outro dia e fiz. Foi quase é a ideia que você falou do, do Paul McCartney, e do sonho, né? E fiz <laughs> o que, que eu tinha mentalizado. o negócio pegou e saiu. Foi puta é! Caramba, cara. velho. Eles... <laughs> Sensacional. Aí, Essa música é... você botou um arranjo de baixo na introdução que parece um soco velho então bam no violento tá violento. <risos> mas <risos> então tive eu senti mais liberdade assim não que nas outras composições né desde de, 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 os primórdios lá da época de blues eu não não sentisse se nunca tivesse dado liberdade mas real, realmente por não ter não ficar aquela repetição de riff aquela coisa mais marcadona ali você acaba conseguindo fazer coisas diferentes na, na mesma música, né? Usar influências Eu, diferentes. O estilo prendia a gente muito, né? O do, do blues já, já tem toda uma, uma, uma regra ali do jogo, né? Para jogar, de harmonia, que a gente seguia bastante, né? Quando a gente sai, sai do, do, desse estilo, né? E, e desprende de estar tá em algum estilo, que foi isso que aconteceu, né? Ficou tudo muito, muito aberto, né? Tipo, não tem muita... E eu gosto disso, né? De, de não ter um direcionamento assim. Eu comecei um acorde, o próximo então vai ser o quarto grau, né? Não. Né? Não vai ser, porque eu não quero. Mesmo <laughs> se ficar tá bom, não vai ser. <laughs> Mas isso dá liberdade, né? Eu acho que esse é até o lado bom, cara, de... É, de, de não ter estudo, tá? Tem, tem um lado bom isso aí, né, cara? Uhum. É, eu percebo, né, que eu, uh, que muitas vezes, cara, eu fico, eu fico muito solto pra compor, porque como eu não tenho teoria nenhuma, eu vou naquilo que, que eu escuto, saca? Putz, cara, eu faço apanhado, às vezes eu escuto lá um pena branca e chavantinho, vejo um intervalo de voz, escuto dio e percebo ali uma, uma, um riff interessante, vou juntando isso na cabeça, cara. E aí eu fico. a minha minha forma de compor é totalmente essa, né, cara? É totalmente de acordo com o que eu, com o que eu escuto, com as influências que eu tenho. E eu tenho, eu me coloco sempre um desafio, cara, de das músicas não serem clichê. Saca? Eu detesto quando a música não te surpreende em nada, saca? De novo, né, Sertanejão, né? Que sertanejo, eu falo sertanejo universitário, essas coisas aí. Que porra, véio. Cara, da primeira é aquela... coisa você já sabe exatamente o que ele vai falar, é. vai rimar, é paixão, de paixão bolo, coração, né? é é o coração, É o que seu ouvido já está acostumado, né? É aquele que é, daquele vídeo eu falei, né? É fabricado para ser aquilo que você já cansou de ouvir, que você vai digerir fácil, você não é. vai ter trabalho para entender, né? nem nenhum cara, nenhuma profundidade, né? E eu, eu me proponho esse, esse, esse desafio. Não é que minhas músicas são complexas, mas é, eu só considero uma composição minha quando ela, quando eu acho que ela surpreende de alguma forma, uhum. saca? Às vezes é, é uma progressão simples, é uma, até um acorde que você espera que caia, mas não vai ser aquela coisa assim de putz, cara, que essa música não me toca, não mexe com nada. Tem que ser, tem que ter algo mais, né? Uhum. E, e eu vejo isso, cara. O Marcos me fala muito isso, né? o Mocas, direto ele me fala que às vezes a gente estava tá brincando, fazendo um alguma jam, alguma coisa, uma brincadeira lá, que às vezes eu pego para brincar lá no piano dele, e ele faz alguma coisa no violão, e eu olhei, o Marcos é um cara foda, né, Ou super é. estudado, né, o cara escuta, devora jazz, né, cara, tem muita teoria, e às vezes ele fica puto comigo, que ele fala porra, velho, você fez, aí ele traduz, né, aquilo que eu fiz na teoria, você fez o grau de não sei das quantas, aí você pôs o um intervalo da, sei lá do que, e começa a me explicar que você fez isso, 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 como que você fez isso sem estudar, eu falei, sei lá, cara. Isso. Saiu, né? <laughs> Saiu, cara. Sabe, O Saiu. Ricardo me contando isso aí, é, é, o negócio. Eu, eu faço exatamente igual a você, velho. E eu estudei teoria, né? Fiz faculdade, tive aula de harmonia, um, dois, três lá. E eu esqueço completamente, velho. Eu não uso teoria para compor, não uso, velho, porque eu acho que me prende. Mas se eu travo, eu uso para sair de uma sinuca ali. Teve uma música que eu mandei pro Mocas há muito tempo, foi das primeiras que eu compus na pandemia, uma mais instrumental, assim, e tal. Aí eu mandei para ele. Aí ele, não, cara, ficou doido demais, essas harmonias, esses, esses intervalos de acorde em quartas. Ele falou, harmonias quartais e tal, genial e tal. Eu pensei, velho... <laughs> pensei em nada disso, velho. Sério que tem isso aí, cara? É, é, só, tem, só porque agradeço, realmente ah, o, o, é um é. acorde parado que vai saltar, é a mesma posição de acorde, bem Milton Nascimento faz isso, né, Canção do Sal ele faz isso, se não me engano Travessia, né, é a mesma posição e vai andando no braço. E naturalmente eu acabei fazendo saltos de quartas de um, um acorde para o outro. Uhum. E Eu nem reparei, fiz a base, soltei um solo em cima lá, que era um trecho instrumental, eu só queria fazer uma coisa meio meio clube da esquina, meio jazzística ali para dar uma ponte em outra música. Aí ele pirou velho. A harmonia quartal, eu não, nem pensei <laughs> E é exatamente isso, ele, ele te explica, né? Aquilo é. que você fez, né? Com é toda a paciência fácil. do mundo, né, cara? É o cara explica e tal. Ele, ele é muito didático e tal. É e... maravilhoso, né? É, é, é... Essa demais, <laughs> fino demais, é. é legal demais. Mas você Mas... usou um bom exemplo aí, cara. Eu lembrei do Loborges Recentemente vi uma entrevista dele. O cara faz umas melodias, umas harmonias complexas pra caramba, assim. E é. Parece que é tudo no feeling, né, cara? O ouvido pede, né, velho? Pede. É, depende muito da escola do cara, né, velho? Ele tem escutado hum. jazz pra caramba. É. Muita coisa complicada. Você vê que ele é assustador, né, cara? Pra época dele, porque tinha na época dele, o cara vem com um suspiro, assim, de uma música totalmente diferente, né, aquela galera. Mas eu acho que ele puxou muito isso nessa música esquisita, né, cara? Que é. causa o é. um estranhamento, sempre. Assim. Porra, cara... Cara, que música que não é triste, isso. não é feliz, o que, que é isso? Que música que, que... É, <laughs> é estranha, né, cara? O Clube da Esquina, velho, eu tenho uma, uma coisa com eles, eu conheci o Clube da Esquina de verdade, eu já estava na faculdade, né? E Wilson Lopes lá, né, guitarrista do Bituca, é, é, é parada obrigatória, né, fazer a disciplina <laughs> dele de Milton Nascimento. Tá legal demais. E eu caí lá e os caras, não, velho, tem o um professor aqui que toca o Milton Nascimento, aí Clube da Esquina que é trem, e eu lá fui sacando que trem, aí ah, beleza, vou ouvir, né, velho? E nessa época eu tava ouvindo muito Gênesis, uhum. Peter Gabriel e tal, né? É, Selling England by the Pound, que diz fantástico e tal, tava devorando Gênesis. E eu fui ouvir o Clube da Esquina, o Clube 1, né? E eu lembro de estar ouvindo, indo pra UFMG e ouvindo no, no fone e tal. E eu vim pensando, nossa, isso parece Gênesis, cara. Como é que pode, né? Tipo, nessa época. Os caras, é, é, é quase da mesma época. É da mesma época, né? 70. E é. eu, nova velho, que do caralho piranha. Aí acabou o disco. Aquela trem de doido, né? A última. Eu, porra, isso é melhor que Gênesis. <laughs> é muito impressionante, velho, porque é, é, é um rock progressivo, mas. Tem umas levadas brasileiras ali no meio. Cara, é, é igual é o né? tem... que você falou, que a música sua e do Glauco não tem. Não, é, não parece com nada, né? Não tem uma caixa. Eu não consigo pôr o Clube da Esquina numa caixa. Clube da Esquina é Clube da Esquina. Uma hora você tá ouvindo você fala, nós é jazz. Aí você escuta outra música, nós é, é rock progressivo. Você escuta outra e aqui É um samba muito torto. E... <risos> <risos> Sabe? Isso que é, um... é maravilhoso. É maravilhoso. Né, cara? Demais, cara. música é provocante, né, cara? A música é. É provocante. É aquela que você... você vai escutar pro resto da vida e não vai enjoar, né, cara? Agora <laughs> imagina os críticos de plantão falando na hora que o cara entrega é, Canção do Sal, por exemplo, fala que é um samba. Imagina? Ah. Não. É que os caras devem ter escutado, né? É, velho, não dá é. para a gente travar por causa de, porque, né? Voltando, né? Voltei aqui, viajei, e caí na crítica de novo. É, eu acho que o lance é que a gente tem que lembrar, né, velho? Que, que não tem regra, né, velho? É música, é arte, não tem regra. Você tem que julgar se tá bom, se tá ruim. Né, uhum. Para você. Exato. É igual eu, eu falo, eu faço a música né que eu quero ouvir. Primeiro eu torço para os meninos da banda gostar, porque eles vão tocar comigo. Se não gostar, né ferrou. Tem que jogar fora e guardar para outro projeto. Mas, tipo assim, é aquilo que a gente gosta, né todo mundo da banda tem que gostar. Se a banda gostou, ótimo. Se o resto da galera gostar, gostou. Se não gostou, paciência. A gente tem que tocar o que a gente gosta se não, não é arte, né, cara senão, não... É, senão você tá vai, vai fazer, né Imitar a música de alguém aí Um padrão já estabelecido aí Tentar ganhar dinheiro, mas é, é, A gente tem que ter a nossa verdade, né, cara Com certeza, é. com certeza é, e, Você falando de crítica, cara Outra coisa que me ocorreu Eu já escutei crítica do tipo Porra, mas você só faz música triste Por que você não faz música ah, feliz? você me contou essa <laughs> velho. É, Cara, que eu respondo, cara <laughs> Faz Aí você dá felice. aquela de Schopenhauer. <laughs> né? a, vida, que... a, vida, a vida é triste, cara. Olha a sua <laughs> volta. Eu nem considero minhas músicas <laughs> tristes, saca? Mas são músicas mais introspectivas, né? É. É... Mas eu não considero tristes. Mas, sei lá, a tem músicas que... que... Eu considero triste porque tá fazendo ela parar pra refletir, né? Ela reflete nossa, minha vida tá uma tristeza. Não quero ver se tem não. Aí vai é, e tira fora, né? Pode ser. Deixa eu ouvir o sertanejo universitário aqui. Que vai falar de balada, de, de gorói. E... É, é isso. Cada um com seu gosto, né? É gosto. Eu, eu tô bem assim. Tipo, eu acho que né? Eu faço uma música... Eu fiz a música com o objetivo de, de refletir. Então é uma música para refletir, não é uma música pra festa. Uhum. Né? Você vai chegar numa festa e pô... Pink Floyd. Pô, não né, você põe Pink Floyd quando você reunir com seus amigos que gostam de Pink Floyd agora pôr no churrascão lá debaixo do sol pra galera, né é igual o tal que você comentou no outro vídeo, né, cara pegar violão, pegar instrumento em festa, né, cara é, oh, nossa <laughs> cara, assim é. tem experiência é que às vezes frio. quando você tá com por exemplo, a gente encontra, né, cara e estamos tomando uma lá pega o violão, eu quero ouvir uma música sua você me mostra, pô, é não, beleza é um ambiente propício, né, cara mas é. é complicado, cara. é complicado é Virar Jukebox, aí não rola. Né? é os ficar com a moedinha na sua cabeça e falar, Charlie Brown Jr <laughs> é, mas, <laughs> Isso é complicado quando você tá ali no churrasco, ali aleatório. E alguém pega e fala, ah, mas você é músico de não sei o que, né? Você tá uma banda de rock, então toca aqui, já vem e entrega um violão para você. Já começa a pedir, igual você falou, Gustavo. Já to, toca é. aquela lá, já que você toca rock, toca um Charlie <laughs> Brown <Brau> aí pra gente. <laughs> Que que e aí você não sabe, né, cara? E a galera ainda não fala, mas você toca porra nenhuma, porque você não sabe Exatamente, assim. Exatamente, velho. Caramba. Eu Sim. fui reprovado, entre aspas, numa seleção de emprego no Cifra Club porque chegou lá, velho. Era, era seleção. Eu trabalhei no Cifra Club como estagiário, né? Mas eu tentei antes, tinha tentado uma vaga de instrutor e tal. Foi até engraçado, porque o cara que tava aplicando. Ele conversou e tal, pediu pra eu tocar, toquei. Toquei uma música que eu toquei na prova de seleção do FMG dos Beatles, corre Melody, todo complexo, assim. Toquei bem e tal. O cara curtiu nó legal. Ele falou: não, só falta uma coisa agora, toca essa música, me deu uma cifra. Era uma música do Capital Inicial. Uhum. <laughs> Tinha tipo, quatro acordes, saca? E, e tudo acorde ridículo de boa, assim, tríade. Eu olhei pro papel e falei, velho. Rola de ouvir a música. eu falou, não, velho, não pode. Eu falei, velho, eu nem sei que música é essa. Cara. <laughs> eu falou, não, velho, sério. Eu falei, sério, velho. Ele, você não quer nem tentar. Eu falei, velho, eu não, não conheço a música, não sei a melodia, não sei o ritmo, eu Calma. sei fazer os acordes, mas não sei tocar. Eu acho que é isso, acabou. Ele, não, então acabou, beleza. <laughs> Toquei lá os tremor mó <laughs> botou que capital inicial sobre. <laughs> Sacanagem, cara. É isso, velho. Chega no churrasco, é isso aí. O é que acontece? Troca essa, não conheço. É nunca... Agora, se você quiser que eu toque, take five do Dave Brubeck. Ah, deixa, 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 deixa eu te contar um caso aqui, cara. Aí, pô, a gente falou que você falou, ah, senão a gente vai até 9 horas da noite. Já são 9 horas. Aí. Tem <laughs> vai ter que partir não, isso aí nos três vídeos, cara. Ah, Mas aqui, é é. deixa é, te contar uma que eu acho que eu não te contei. isso foi legal, cara. A gente tem que ter que fazer um desse, hein, bicho? Histórias, da... História... histórias traumáticas de shows, né? Yes. Esses shows, esses shows de garagem. Tema, era legal, tema, mas tema. tem umas histórias também bizarras, né? Na hora é tenso, mas depois se ri. <laughs> Isso, já com a água, a água de Pedra, a gente foi, foi tocar, cara. É, eu fui num desses passeios aí, né? No meio do mato aí, com, com o Glauco. E, cara, conhecemos um... um... Um, um acampamento lá, cara, no meio do mato, cara, bem isoladão mesmo, lugar bonito pra caramba, sensacional, com um botequinho lá, o dono do bar, gente boa pra caramba. E não sei se, sei lá, que a gente comentou com ele que a gente tocava alguma coisa assim, Eu tinha, já tava na época da água de pedra, já, né? E nessa levada aí, na água de pedra a gente toca muita coisa diferente, né? Pessoas do Caipirão, Beatles, Pink Floyd, umas coisas mais, mais lá do B, né? Muita influência do Juliano, né? Que o Julian escuta muita coisa diferente. E aí, cara, comentei com ele, ele ficou empolgado. Ah, vai ser meu, meu aniversário na Semana Santa. Vocês, vocês não animam de vir tocar aqui, não? Como a gente sempre... A nossa proposta era tocar no interior pra curtir os lugares, conhecer e encontrar a turma, né? Levar os amigos. Eu falei, pô, demais, né? Casa, casa com a ideia. Falei, ah, pô... Banca pra gente aí o, o Goró, a banda, banca pra gente o, a alimentação estadia, que beleza, a gente baixa aí na Semana Santa e a gente toca aí. Não, legal demais. Eu falei, ó, a gente toca aí esse estilo, esse, essa, essa música aqui. Não, beleza, legal demais. Fechou, um senhorzinho, né? E foi, né, cara? Ele ainda me ligou, né, uns dias antes. Vocês vêm mesmo? Meio todo desconfiado, né? Vocês vêm mesmo, porque vai ser meu aniversário, tô chamando aqui meus amigos e tal. Vamos, vamos sim, cara. E combinamos, cara, arrumamos uma van para ir, arrumamos uma galera de amigos, né, para ir com a gente. É, e conseguimos levar o Luca. O... Você conheceu o Luca, né? Que é violinista? Os cara Conheci. toca, O cara toca na, na Filarmônica, sei lá. Porra. É. O cara toca pra caramba, velho. Você conheceu ah, esse? A gente tocou na Festa Junina, lá Glauco, né? na casa do Glauco. Isso. Ele tava. O cara Vai. foi. Junina cara. Festival, Junina Festival. É. A gente tem é. as músicas lá, as MP3, que a gente gravou, captou o áudio. Aí tá Dedil Live at Junina Festival. É, legal demais, <laughs> cara. Tem que fazer é outros lá, cara. Tem que fazer um... Como é que é o nome é. daquele que gravava? Isso era. Esqueci, velho. Que tinha desse, esses, essas gravações não autorizadas das bandas que a gente curtia. É mesmo, bootleg. Né? Bootleg. bootleg. Bootleg isso. <laughs> E aí conseguimos levar o Luca, cara. Putz, cara, que legal, né? O pessoal vai ficar felizão, né? Lá nos grotões, lá, levar esse cara que toca violino pra caramba. experiência diferente, né? E foi muito bacana, né? Vamos lá, fizemos uns passeios com a turma lá. e chegou o dia do, do aniversário lá dentro do showzinho. A gente tava acampado, né? Lá no, no lugar. E montamos, nós levamos tudo, cara. Levamos equipamento. Né? Não, não cobramos um centavo. Né? Levamos tudo. Tranquilo, só pelo prazer mesmo. Montamos aquela parafernália toda, né? Trabalheira do cão, né, cara? Potência, amplificador, é. passa cabo por aqui, para ali ver o lugar que fica melhor. Fica a preparação toda, né? E aí, cara, é, foi legal pra caramba, porque os amigos deles, os velh... outros velhinhos, né? Velhinhos, sentaram na frente, assim, puseram as cadeiras, ficar sentado lá, cara, esperando, né? Aquela expectativa. E, eles... e a gente tocando, e eles estavam curtindo, cara, prestando maior atenção, assim, aplaudindo. Só que aí, cara, tinha um pessoal mais novo lá. É, queria, os caras queriam cara queria movimento, né, velho? Os caras queriam movimento, né? E, e os velhinhos lá curtindo, o Luca arregaçando no violino. E a gente também, né? Foi lá para aquilo, aquela expectativa, né? Gostoso tocar com os caras. Nossos amigos estavam lá assistindo também. Cara, chegou acho que na terceira ou quarta música. E tinha um repertório grande para caramba, né, pra tocar esse dia. Terceira ou quarta música, chega o cara lá, o cara mais novinho lá, me cutuca e fala, e, você, Quantas músicas vocês vão tocar aí ainda? Eu falei, Não, cara, o repertório é grande aqui e tal. É uma beleza. Aí, cara, estão tocando no meio da música, ele chega me cutuca de novo. Véio. No meio da música, eu tocando, ele chega me cutuca Nossa, aqui. Assim, aqui. É rápido, cara, né? toca. Toca mais. Toca mais uma aí. Toca mais duas aí e vamos encerrar olhei pra ele assim, Quê? Como assim, né, cara? Nem foi, nem combinei nada com esse cara, né? Combinei com. Nem sei quem que é o cinema, Deus, né, velho? Nem sei que, cara. Eu não entendi direito o que ele falou, véio. o cara me cutucando no meio da música, né? É, foda-se, ignorei, né? Continuamos. Me é, mas é, os velhinhos empolgados, os velhinhos empolgados, nossos amigos e tal. Aí na outra, velho, o cara já chega para mim assim, com a mão assim, ó. Tipo, encerra aí, encerra aí. Então é, vamos, vamos encerrar. Cara, eu fiquei puto pra caralho, velho. Foi que porra é essa, velho? Eu, tipo, era filho do cara lá, né? Fiquei puto pra caralho. Foi que merda é essa, cara? Como assim encerrar? O pessoal tá curtindo. Viemos aqui para isso, trouxe equipamento, não tão cobrando nada. E que você quer cortar a onda aqui? Não, encerra aí porque nós vamos colocar um, um forró aqui porque o pessoal quer dançar. Bicho, o cara obrigou a gente a encerrar a parada, velho. Ele acabou. Não tinha como, porque se, se a gente continuasse, ia dar confusão, saca? Uhum. Desligamos, cara, mas eu fiquei, eu fiquei muito, puto, cara, eu fiquei muito chateado, velho. E sim, eu, eu não tava ganhando nada ali, saca, velho. A gente foi ali pra levar a música pra galera e a galera, os velhinhos tava curtindo, nós também. Você se prepara, você leva equipamento, você tem a dor de cabeça do caramba, né? Eu, assim como o Thiago, cara, eu tenho outro emprego ralo pra caramba. Então você imagina a logística, né? A dificuldade que é você conseguir organizar um passeio desse, uma coisa dessa, né? Um desprendimento. O seu pagamento meio da era exatamente tocar, né, velho? Não o seu tocar, pagamento era, você, não né, cara? era a experiência, né? Era a experiência. Cara? E, esse, e esse, igual você falou, aí, Ricardo, no meio do, do serviço ali você fica contando os nossa. dias pra você poder ir, né? Você já Exato, fica aquela cara, você cara... sai fora e mês antes você já tá, né? Que nossa, cara, eu tô ralando para caralho, mas dia tal vai ter esse esse é esquema bacana. No calendário, é, assim. é aquela expectativa boa, né, cara? E aí chega lá o cara corta a onda, tipo na quinta, quarta música, sei lá. O cara cortou e mandou embora, velho. Ô, oh, velho, e aí? Pensa num cara murcho, velho, desmontando equipamento, guardando equipamento, e tava chovendo ainda um pouco. Cho... A sorte que o passeio foi muito agradável, saca? A turma que Você tava com a Você conversou com o cara que te chamou? falei, cara, mas ele ficou meio rendido, saca? Porque o filho dele queria falar, colocar um forró eletrônico lá no som. O eletrônico. Saca, velho? Não, uma coisa horror uma coisa, uma coisa bizarra, velho. E o cara não deixava tocar uma música inteira. Ele ficava passando a música. Que isso. Saca, velho, é uma coisa ah. louca, velho. Ele ficava passando a música sem parar. E não tinha. Nem, nem falar, ah, tinha umas meninas lá, eles queriam custar. Não tinha mulher, cara. <laughs> Saca, velho. O que o, que, que o cara queria dançar? Não tinha mulher ali, velho. Dançar sozinho, né? É lá, Aqui, ó. Bicho. O cabo de vassoura, né? Pega Sim. a vassoura. É. É. Não dá qualquer onda, velho. Porra, ah, e aí sacada. cortou a onda, bicho, eu tive que desmontar tudo. E aquela decepção, né, velho? Que você faz aquela pilha na galera nos seus amigos, né? Nós vamos tocar, mas vamos tocar tal música. Nossa, que doida. E a galera foi olhando o repertório. E é, essa música aqui, como é que é quem toca? Naquela expectativa, o cara pega e. Deu aquela reduzida na gente. Tipo assim, você tá na quinta, né, cara? 120, de repente você passa a primeira. Tá como... Ô, <laughs> velho, eu vou te falar, velho. Tirar uma banda pra pôr música no som, é, eu acho que esse é um dos maiores respeitos que eu já vi que o músico já passou, velho. Cara, acho que foi uma das maiores humilhações musicais que eu já passei, foi essa, viu, bicho? Nossa. Os caras, so... a galera fico, levou assim, o Lauco, o Julian, acho que os caras já não tava com, com a mesma expectativa que eu, né? E levar na boa, ah, velho, deixa pra lá, vamos curtir aí, vamos trocar ideia com a galera ali, vamos levar para as barracas lá, ficar lá. Mas, cara, eu fiquei muito, muito puto esse dia, velho. Ah, depois, depois, chateado, que, né? depois que cai água dentro do shopping e perde a graça mesmo. É... <risos> <risos> Ó, velho, teve um show nosso com da Dedil com o Glauco, Thiago, né? Porque, velho, é igual a gente que sempre levou mais com, com essa coisa profissional de ter cachê e tudo mais, né? a gente tocou muito a gente fez vários shows em macacos uhum. né numa pousada lá planeta eu cheguei macacos. aí lá um você chegou de... aí e tal o primeiro show nosso ainda eu era o Paulo na banda é, eu Glauco Paulo foi lá né então foi é um lugar que é, é bem marcante assim para a gente uhum. é, teve um show velho com cachê. tinha tudo certinho combinado com o ver artístico e tal a gente chegou lá não tinha ninguém Ninguém, tinha ninguém. Ningu Só ningu Imagina ninguém. É, não, tinha a Rafa, é verdade, desculpa. Oh, não, mas assim, de fora de público lá. era o dono do bar. Era o dono do bar. Aí a gente montou, tá montando as coisas, viu que tava vazio. Aí o, a gente tava montando. Na hora que tava terminando de montar, assim, para passar o som, o dono do, do, do restaurante chegou. Aqui é, ah, hoje tá fraco, né? E tal, desculpa, mas se vocês não quiserem tocar e tal, a gente olhou. Bora ensaiar, velho. É. Velho, nós saímos de casa, velho, para vir tocar. Uhum. Com em público, vamos tocar, saca? Acabou que chegou um casal lá e curtiu, ficou lá e tal, comer a pizza. Assim, a gente não tocou até a hora que a gente ia tocar, porque chegou uma hora que o cara, né, do bar também, ó... Vamos, vamos né? Vamos pra casa, né? O cara queria o fechar cara cara também. Desistiu, o cara desistiu, velho. O casal comeu, foi embora e ele chegou falou, é. e falou se você quiser encerrar... Acho que tipo não rolou assim, né? nem a pizza clássica que rolava. Ele, ele deu. Ele, ele pagou um cachê simbólico lá, tipo, falou, velho, pagar pelo menos a gasolina do seis e tal, porque não tinha, né? Cachê. Uhum. Era cover, né? Entendi. Aí ele deu uma grana lá para gasolina e, tipo assim, de boa. Acho que ninguém foi puto para casa, né? Véio? Acho que ficou não. todo mundo de boa. <laughs> Nós tocamos as músicas lá e foi legal. Pra caramba, valeu. <laughs> Ô, beijo, as suas experiências são. Isso... Tem umas traumáticas, né, cara? Então outras que são muito gratificantes. E aí. Cara, vocês me corta aí, velho. Porque nós vamos nessa conversa aí, você não tem fim, Eu Não, Já não, vamos encerrar. Já tô, na... já, cantar, tô no... já tô no terceiro shot aqui de cachaça. Então... <laughs> já pus gasolina pra dentro aqui, velho. Agora vai embora. Yeah. Mas... <laughs> Uma outra lá em Lapinha, cara. É... É, cara, as experiências de Lapinha são sempre sensacionais, né? Lapinha da Serra, a gente. Tocou inúmeras vezes lá com a água de pedra. Tem o, o Cris, né? Que é o... O Cris e a Ana, que são grandes amigos nossos. Eles têm um bar lá, que é o Bendito. É, lá no centrinho mesmo, né? É, Lapinha da Serra, não sei se vocês conhecem. É um lugar sensacional, muito bonito, né? Cheio de cachoeiras e tal. Uhum. E a gente sempre ia pra lá tocava no bar deles, né? No, no Bendito. E... Cara... É igual você falou, Tiago, aquela, aquela coisa quando tinha show, um mês antes eu já tava naquela empolgação, falei, oh, que legal, cara, vamos para lá, porque era um ritual, né, velho, era um ritual, uhum. a, gente, se, a gente, eu ia de van, né, eu organizava dois carros, alguém dirigindo, porque tinha, a gente levava equipamento, e chegava lá, tipo, sábado, meio-dia, mais ou menos, até conseguir sair todo mundo e colocar as coisas no carro, eu chegava lá umas 11 horas, mais ou menos... Já chegava lá no bar dele, jogava âncora no chão e começava, né? A tomar é. ó, tomar cerveja, olhando aquela paisagem, desce cachaça e, e conversa, vai, conversa, vem. É uma alegria, né, cara? E contando o caso. E aí, bicho, quando você já tá pra lá de Bagdá, aí vai para casa, dorme um sono, acorda lá para sete horas. Geralmente, começava a tocar umas sete e meia, oito horas. Sempre dava pau no, no som ou acabava a luz antes. Né? Sempre tinha uns um perrengues. E aí... Começava e ia até a hora que a voz aguentava, né, cara? E às vezes tinha mais gente, menos menos gente, mas sempre eram experiências muito boas. Mas era isso, cara, era diversão, né, cara? Uhum. E aí teve uma vez, tinha um senhor lá, nem era muito velho, não, cara. Era mais assim. Rodou muito estrada de terra, sabe? Coitado, parece que uhum. é o cara aqui é <laughs> acabado, né? E ele, cara, a lata a tocava... já tá mais judiado, né? <laughs> E ele, cara, quando a gente tocava Pink Floyd, velho, o cara ia à loucura, bicho. Ele, velho, ele fazia o sinal da cruz e ajoelhava no chão, pra você tem ideia. <laughs> Tão feliz que o cara ficava. Ele ficava brigado, Deus. Isso não meu tem preço, né, velho? Isso cara, é eu via demais. aquele cara, bicho, o olho até enchia d'água, velho. E aí, esse sentar e pegava, quando a gente tocava Pink Floyd, às vezes ele ficava lá fora e tal, mas quando começava o Pink Floyd, ele pegava a cadeirinha dele, colocava na frente da gente e ficava lá. Grudado, assim, cara, vidrado, né? E você viu que o cara tava viajando na música. E aí teve uma vez, cara, que esse cara, ele, ele chegou com cara humilde, né? Da, da região e então, tal, ele chegou com três medalhas, cara. Eu tenho até hoje, tá, tá aqui guardado. Sabe aquelas medalhas que a gente ganhava né, na Olimpíadas da escola, né? Aquelas medalhinhas. É. Uhum. Ele chegou um com mérito. três um mérito, cara. Ele chegou. Sei lá onde ele arrumou isso, cara, mas ele levou três medalhinhas, velho quando a gente acabou de tocar, ele pegou e falou, trouxe aqui, ó, vocês merecem, cara, eu vou colocar no pescoço de cada um de vocês, e pôs uma que medalha isso? no pescoço de cada um, velho. O cara <laughs> levou brigado, um ouro pro cara, Brasil. Brigado. Ele levou, cara, ele <laughs> levou uma medalhinha pra nós, velho, eu tenho, ela ficava no meu tripé aqui, eu não sei onde que eu... Que deve doido, estar guardada na capa. <laughs> ficaram, mas... Nossa, que legal. Puts, cara, que coisa bacana, né, velho? Gratificante demais as coisas Nossa. dessas. Você tá doido, e é completamente inesperado, né? Você já viu a figura ali, mas você nunca ia esperar um, uma coisa dessa, né, velho? Pois e é, é um, de... uma é. pessoa né cara como é que às você tem ali pessoa. uma galera uma pessoa faz uma parada que muda tudo né velho muda a energia muda a sua disposição sua animação até a autoestima e tal é o poder da crítica cara. aí ó crítica é. positiva aí eu acho que os três deram aquela aquela engolida seca assim sabe cara porra <laughs> Bem sem sem ação né cara foi maravilhoso Muito velho maravilhoso. que legal galera Vamos para os comentários finais. Quem quer fazer o comentário final? Vamos imitar o um choque de cultura aqui, né? Comentário Vamos final. Vou mandar, mandar um abraço aqui. Abraçando. O cara, vai tirar um papel, né? Abraçando aqui o seu tião ali da venda. Renanzinho. Comentário é. final. Vai para os meus amigos. Chega. Fala aí. É, Ricardo. É, brigadão, pelo sua, por uma hora e duas horas, né? Porque teve Caralho. meia hora antes, né? De, de, eu achei legal que hoje a gente ficou mais solto, mais contraído, falamos de coisa pra caramba, compartilhamos experiência. Acho que é isso, né, velho? Porque. Vai ser foda você colocar um título nesse vídeo. Não, <laughs> o título vai ser bate papo. É papo sobre música, né? A gente inventa qualquer coisa, põe algo que vai chamar atenção para a galera clicar, né? Agora é assim, né? O clickbait, Clicbait, né? Clickbait é. que chama. É, isso. é brigadão velho. É, vou colocar no, no na descrição aí do, do vídeo o link do disco do nosso amigo. Se quiser coloca telefone de contato para shows. Vai rolar não, cara para dar medalha aí e tal ganhar as medalhas aí é. pelos é. cantos de Minas mas é. velho faça suas considerações finais aí para a gente seguir para o encerramento eu Thiago você mesmo você ah. não cara obrigado aí pelo bate papo deu uma me deu uma salvada aqui também Como eu te falei eu tava imerso aqui no, no trabalho aqui bem estressado hein? Ter essa oportunidade de conversar com vocês, aí, ainda mais desses assuntos aí, né, cara? Bom pra caramba, lembrar histórias. Nossa, melhorou demais aqui o, o clima. <laughs> Valeu, obrigado, muito legal. Contem comigo aí sempre que quiserem fazer Valeu. coisas do tipo. Parabéns aí a vocês pelo pelo álbum, tá sensacional, tá muito bacana mesmo. É... Espera aí o. Ansioso pelo show de abertura, pelo show, primeiro show de divulgação. Vai chegar, vai chegar. <laughs> Legal demais, cara. É, valeu, cara. E essa iniciativa aí é muito bacana trazer essa galera pra, pra conversar. É, a gente tem muita coisa para contar, né? muita coisa para compartilhar. Essas histórias é aí tem que ser. Tem que ser eternizadas, história. né? A gente já tá velho, né, cara? Esse é, é um fato. Velho, nós já estamos velhos, nós já temos é. histórias para ah, É que o telhado já acabou todo aqui, cara. É, já chegou a <laughs> fase de compartilhar experiências, né? É, eu já temos, <laughs> cara. Eu tenho muita experiência, muita. já Muito tem muita caos, história. Né? Muito caoso. caos. Caos. <laughs> valeu, gente. Obrigado. Valeu. Obrigado eu... pela consideração. aí. Valeu, Tiagão. Valeu, Gustavo. Valeu. Valeu, Ricardo agradecer, né, a você ter a disponibilidade ter parado e igual você falou essa sentada que dá aqui pra poder conversar, relembrar uns casos rir, né, rir de de, de, de bobagem, coisa que aconteceu que foi igual eu, eu falei no meio no, no meio de um caos na hora que tá acontecendo a gente fica puto, né, não quer saber de mais nada acabou com a graça, só quer ir embora pra casa dormir, mas depois passa o tempo, você lembra do negócio, você, você começa a rir, né, velho, não tem... <laughs> Não tem como. Fica a história. É, Fica a história. É, é muito bom, muito bom mesmo. Valeu ter participado aí. Hein? E. Seu álbum eu vou ouvir, eu fico meio. meio displicente com o com Spotify. Para de pagar. Aí depois eu resolvo pagar, ele me oferece promoção de três meses por 20 reais, aí eu volto. O cara só entra eu, quando tem a promoção de três só meses. Quando tem promoção, velho. Aí eu, eu, eu ouvi. Para Brante Nascimento e curti pra caralho. Até comentei com o Glauco na época. Eu ouvi ela umas duas, três vezes e achei muito foda, velho. É, igual você falando da, da, né, voltando rap rapidamente, da forma que, que gravou os, os ruídos e tudo, né? É muito assim, velho, surpreendente, assim, porque eu imaginei, falei, ah, os caras jogaram lá no Google lá, é, é, Efeito sonoro da cidade. <laughs> Pior que é, é o caminho mais rápido, né? É o é. caminho mais óbvio entre aspas, é né? porque e, assim, tá tudo na internet, né? Pois é, e ficou muito bom, velho. A qualidade, assim, é, abre um precedente para qualquer pessoa que ah, eu tenho material, que não tem dinheiro para pagar o cara do estúdio, sei o que, velho. Arruma um, um microfonezinho, alguma coisa, celular mesmo, vai para um, um cômodo mais tranquilo com menos barulho, de repente até que tenha barulho mesmo, que aí é crescente na música, né? Uhum. E grave, e é isso aí, cara. Lance aí, né? Muito bom, velho. Ah, é que artista, se danem as críticas. Se danem Exato. as críticas. É, massa demais, gente. Obrigadão. Vou confessar que hoje eu quase desmarquei porque eu tava aqui pilhado e, e também que eu não desmarquei porque, compartilha aí, que me fez bem pra caramba também bater. Parar de pensar nas nas coisas que eu tava pensando, mas, né, dá uma relaxada, cara, porque nossa correria do dia a dia pega a gente, né, velho? A gente a gente fica insano mesmo. Mas galera, brigadão, Ricardo, pelo visto uma hora e quarenta deu pra conversar um pouquinho, mas a gente vai ter que voltar aí para continuar depois, né, velho? Acabando a, a pandemia, a gente faz isso no Presencial, com é. cerveja, com tira gosto. Puts, cara. Né? Isso é muito aí legal é. isso aí, cara. Muito bacana. Pois aí. é, quem Apoia sabe. A ter... a... Apoia essa iniciativa. Mais gente e tal. Aglomerando. É. <laughs> Seria legal mesmo. Né? Tocando um pouquinho, quem sabe, vai virar programa legal, de TV. Cara. Aí. Pô, legal isso aí, cara. Muito bacana. Patrocinadores. <risos> <risos> Mas é passa isso aí, gente. É, Passar passa o pix aí. Brigadão mesmo. É, vou deixar aí na descrição o link do, do disco do, do Ricardo, que vale a pena, Dó, véio, vale a pena demais. Vale a pena, se não escutar, tá, tá vacilando. Só clicar aí. E também o link da campanha aí de financiamento coletivo. É óbvio que eu não vou deixar de falar, né? para a gente lançar o Unlock que o Ricardo falou bem pra caramba aí não paguei nada para ele falar foi... se, se depois se discordar reclamo com ele Mas, aí é nossa campanha pra a gente né, conseguir pagar os, parte dos custos né Thiago não todos é. a gente conseguir alcançar o Unlock aí. e aí não falei no começo do vídeo é como é que é se inscreva no canal curte o vídeo clica no clica sininho, no sininho. O <laughs> né? Ricardo, é, depois você me manda seu Instagram pra eu, pra eu pôr aí. A galera já também tá vai estar tá aí. O arroba, alguma coisa. Depois você me manda aí. Pode Mas deixar. é isso aí, galera. Obrigadão. Até a próxima. Valeu. Valeu, gente. Valeu, gente.